Tipo, eu tô falando nessa reportagem, aconteceu isso, não sei então. Aí tá, aí você vai entrevistar a pessoa. Aí, depois quando você, tipo, entrevistar a pessoa, vai sair da minha câmera e vai entrar na sua. Mas aí. Vai ser a mesma câmera, vamos supor, tô filmando aqui, no meu quarto tem um cenário. Ah, tô filmando, tá, parou a filmação, aí vai você, encena você, aí você vai, tal, tal, aí depois eu de novo, saca como é?
Ow. Ow. Ow.